graças, Hugo. Em tua persona, eu agradeço à Universidade de Lanús o convite, a invitação, perdona por mim, portunhol. E também agradeço muitíssimo à diretoria, ao departamento que tu representas de saúde coletiva, a maestria, o doutorado, e quero dizer-lhes de minha grande alegria de estar aqui hoje, eu que vi nascer tanto a maestria quanto a revista Saúde Coletiva, que também é um orgulho dessa universidade. Quero lhes dizer duas coisas. Primeiro, que me espanhol. Quando estou em sítio, vou quedando, metade minha espanhol vai melhorando um pouquinho. Mas como é muito pouco tempo, então é muito mal, es que me perdone por isso. Vou tentar ao máximo a ser-me compreendida. Segundo, é que estou muito velha, já tenho 77 anos. E com a vejez, comecei com um problemita, que é um problemita aparentemente pequeno, mas incomoda muito a quem me vê, que sou tremulo. Então, quando me virem tremblar, não estou tremblando, nem por emoção, nem por rabia, nem por tristeza. É um sintoma autônomo que diz que é tão assim, tão insignificante, que nem medicina tem específica para ele. Tenho que tomar coisas para outras coisas, para ter um pouquinho de efeito, que é um pouquinho. Então, me perdone também por essa, por isso. Mira, me habla a pedido de Hugo, é um pouco sobre que é isso pela violência que tanto falamos e que temos dificuldades, às vezes, de definir, de explicar. E eu vou dizer-lhes exatamente as dificuldades para isso. Então, o título de la conferência já é mostrando essa dificuldade. Um fenômeno complexo que tem historicidade, patrões, mas que também cambia. Eu poderia passar aqui toda a manhã discutindo com vocês as teorias sobre violência, mas como não me dá tempo, e como estamos com pessoas que trabalham com saúde, eu vou utilizar aqui a definição da Organização Mundial da Saúde, que sempre tem definições muito práticas, que são definições para ação. Então, para a Organização Mundial da Saúde, que produziu um informe mundial sobre violência em saúde no ano 2012, e foi um marco muito importante, porque até esse momento, jamais a Organização Mundial da Saúde havia colocado a violência como um problema de saúde pública. Então, nesse momento, a OMS caracterizou a violência como o uso intencional da força física ou do poder, real ou em forma de ameaças, contra um mesmo, e depois vou explicar cada uma dessas questões, contra outra pessoa, contra um grupo ou comunidade,
e que pode resultar ou tenha elevada probabilidade de resultar em mortes, lesões, danos psicológicos, problemas de desarrollo ou em privação. Então, essa é uma definição oficial, e as pessoas que trabalham com violência, ultimamente, solem usá-la para tratar de problema. Ayer falávamos sobre isso, e eu dizia o seguinte, que eu sinto falta nesta definição de la questão de las negligencias, de los abandonos, de aquello, quero explicar, de aquello que não se hace, porque la violencia es también no hacer, por ejemplo, para un niño, no darle alimentación, no darle las vacunas necesarias, e essas negligências, para as pessoas maiores, abandoná-las, não cuidá-las, etc, etc, etc. Então, nessa definição, não se habla exatamente disso, mas é importante na definição de violência. Uma coisa que sempre nós outros que trabalhamos com violência falamos é que não há uma violência concreta, há violências. E as violências se manifestam especificamente nas pessoas, nos grupos, como já se falou aqui. Então, a Organização Mundial da Saúde também classifica por natureza e por tipologia as diferentes violências. Por exemplo, a violência física, psicológica, sexual e negligências. São as mais comuns, mas há outras. Por exemplo, a tortura é uma forma de violência física e psicológica ao mesmo tempo. Mas essas são consideradas internacionalmente a classificação, eu diria assim, mais clássica, mais comum. E de tipologia, são as violências interpessoais, as auto-infligidas, na definição, mira aqui, diz a violência contra uno mesmo, são as auto-agressões, os comportamentos suicidas e suicídio, por exemplo. A violência comunitária, a Organização Mundial de Saúde, trabalha com esse conceito para mostrar o seguinte, se pode fazer uma compreensão e uma atuação em determinados sítios, porque a violência nesse sítio, nessa comunidade, aqui chamada comunidade, ela tem algumas características das pessoas, da cultura, dos grupos que atuam nesse espaço e que é possível a um compreender, estudar, fazer um trabalho epidemiológico e atuar. A violência social, em geral, utilizamos esse termo para falar, por exemplo, de uma violência mais difusa, que, vou dar um exemplo que não posso tardar muito com isso, a discriminação contra os homossexuais. É uma violência difusa. É uma violência cultural que está integrada na sociedade.
a violência contra as pessoas maiores, e na consideração que são inúteis, que são descartáveis, que são muito feias, né? Que é muito comum no discurso da gente, é uma violência social difusa. Uma violência concreta seria, por exemplo, bater em uma pessoa maior, negar a alimentação, negar os cuidados. Não? O outro está em nossa mente, em nossos corações, em na sociedade como um todo, mas é muito mais difícil de detectar. A violência política, que é uma forma que não é somente de poder de uns contra outros, como tu vimos nas ditaduras da América Latina, como temos hoje os grupos terroristas, Estado e tal. Mas a violência política também que se manifesta pelos serviços oficiais que os governos devem prestar por as negligências, por os malos tratos e etc. A violência estrutural. Esse é um termo muito usado, sobretudo, por os filósofos e sociólogos que estudam a violência, mostrando que determinados tipos de violência estão como que entranhados e fazem parte da estrutura da sociedade. Por exemplo, hablo mais de mi país, a Argentina, sei que isso é muito mais pequeno que em Brasil, por exemplo, a desigualdade de classes que está entranhada na sociedade e que se manifesta em formas violentas. Os pobres que têm a culpa da pobreza, que são perezosos, etc, etc. Isso é uma violência estrutural que faz parte da estrutura da sociedade. Uma outra forma de violência que também é estrutural é a violência de gênero, que ao mesmo tempo é cultural e é estrutural. Por quê? Porque, de certa forma, ele marca na sociedade formas de comportamento. Me gostaria de acrescentar esse conceito aqui de causas externas, porque a Organização Mundial da Saúde, na classificação das enfermidades, trabalha com esse conceito. E me gostaria de dizer que ele não é sinônimo de violência. Há um que trabalhar com causas externas significa trabalhar com os efeitos e as consequências da violência. Por exemplo, na mortalidade, os homicídios, agressões, acidentes, suicídios, são efeitos da violência. E na morbilidade, agressões, também acidentes, ahogamentos, envenenamentos, tentativas de suicídio e outros. Bom, então, causas externas, como eu dizia, a Organização Mundial de Saúde é muito prática. Ela tem que dar orientações que possam ser usadas na prática. Então, o conceito de causas externas nos ajuda a estudar aquilo que acabamos de dizer aqui, homicídios, suicídios, acidentes, porque há números, há epidemiologia, há manifestações concretas, não? Violência é um fenômeno muito diferente. Ao mesmo tempo, é um fenômeno que se pode estudar em parte
a partir das causas externas. É, quando eu digo que é diferente, é porque a violência é uma coisa de la sociedade. É algo que cultivamos em nossas famílias, em um mesmo, que está disseminado no mundo. Não? Causas externas é um conceito prático que usamos para analisar os efeitos da violência. Falando de violência, uma coisa muito importante é saber que sempre houve violência na história da humanidade. Durante muito tempo se viveu como, assim, como um mito do passado pacífico. Ah, o passado era muito melhor. Quando vamos vendo a história nos mostra isso. E eu dou aqui o exemplo da Bíblia. Como empieza a Bíblia depois que Adão e Eva saem do paraíso? Empieza que tinha dois filhos e um com os zelos do outro o mata. Então, é interessante ver isso, porque, de certa forma, a Gênesis é, ao mesmo tempo, a Gênesis de um mito de como é a humanidade. E quando vemos, e não vou falar aqui disso, os mitos gregos, romanos e etc., em todos eles vamos encontrar a luta por el poder, por acabar com o outro, por eliminar o inimigo, etc., etc. Eu dou aqui o exemplo da América Latina, espanhola e portuguesa. Me impressionou muito quando estive bastante tempo em Peru, trabalhando com a gente e tal. E encontrava livros e documentos não só sobre a colonização, mas antes da colonização. Por exemplo, os incas eram índios terríveis que aplastavam outros índios. Então, não somente os espanhóis, mas a colonização espanhola, por exemplo, se supõe que matou mais de 2 milhões de pessoas para colonizar. E muitas vezes em nome da religião católica, não? A religião e a violência sempre tiveram uma relação ou de ajudar a sair de ela ou de ajudar a profundizar mais. A história está marcada por violência política, social, de gênero, de classe, etária, por racismo. E, em toda a história da América Latina vamos encontrar isso. Não? Pero o término violência é um término que surge na era moderna, depois da Revolução Industrial e quase ao mesmo tempo junto com a Declaração dos Direitos Humanos na Revolução Francesa. Então, esse é um nicho muitíssimo importante. Por quê? Porque dizer, falar da violência, tratar de ela, analisá-la, torná-la pública, é ao mesmo tempo dizer que os direitos humanos não estão sendo respeitados. Eu sempre digo que, por lo menos em minha visão, por todos os anos que tenho de estudo da violência, que o contrário da violência não é a não violência. O contrário
é a inclusão pelos direitos humanos. Não? Isso é muito importante. Então, muitas vezes, por exemplo, vou falar disso já, mas em Europa, há 12 ciclos atrás, as taxas de homicídio. O homicídio é um indicador de violência mais utilizado em todo o mundo. O homicídio tinha taxas até de 60 por 100 mil há 12 ciclos atrás. Hoje é de 1 por 100 mil, 0,5 por 100 mil na Europa. Mas a sensação de violência pelos europeus é muito alta. Eles sentem muito a violência. Quando uma sociedade não se dá conta da violência, é porque a consciência social, a consciência de direitos, todavia não há crescido o suficiente. Esse é um balanço interessante em la visão de que significa a violência na sociedade. Há uma grande historiadora, filósofa, Hannah Arendt, que a melhor muitos já estudaram e conhecem. Hannah Arendt dizia que a violência serve, não serve, porque se dizia que é necessário ser violento para conseguir a liberdade, para conseguir que o país vá para a frente, todas essas coisas que sempre nos disseram, sobretudo nas épocas da ditadura, verdade? Mas Hannah Arendt disse uma coisa muito certa: a violência não serve para nada, a violência hace mal. O único para o qual a violência serve é para dramatizar as causas. Quer dizer, quais são as questões que há na sociedade que necessitam ser tratadas e que não estão sendo tratadas. Então, a violência é uma dramatização das causas. Outro ponto que eu creio que é importante também tratar quando se habla de violência é que há algumas expressões de violência que são sempre mais reconhecidas que outras. Eu dou exemplo aqui de suicídio. O suicídio comove muitíssimo, comove as famílias. Muitas vezes as famílias tentam ocultar. Os homicídios, além de ser o indicador mais universal de violência, também é reconhecido mundialmente. Mas, por exemplo, a violência que mata em trânsito. Você disse trânsito? Trânsito. Em Brasil, por exemplo, agora, há um crescimento espantoso de mortes e de lesões de los que usam motocicletas. E, além de outros crimes, verdadeiros crimes, que acontecem no trânsito. Mas quando uma pessoa se morre no trânsito, a comoção não é igual se a pessoa se suicida ou se há um homicídio. Então, eu sempre me pergunto isso, até escrevi um artigo com esse título: se morre menos quem morre em trânsito? Não? Quer dizer, não nos comove da mesma forma. A não ser alguma pessoa importante, tá? Não nos comove igual. E há muitas outras formas de violência. Por exemplo, as violências intrafamiliares. Até hoje, por exemplo,
os serviços de saúde têm dificuldade de lidar com isso, porque dizem que o que ocorre em uma família é um problema privado. E não é, porque é lindo, tem direitos, a mulher tem direitos, e o homem também tem direitos, mas a maioria de lo que ocorre na violência familiar, em geral, é provocada por o patriarcalismo, por o machismo, etc. Eu, por exemplo, ultimamente estou me dedicando muito a estudar a violência contra as pessoas maiores, porque nosso país está crescendo muito o número de pessoas maiores. Já somos uma população de 25 milhões de pessoas maiores, em uma quantidade de 200 milhões de pessoas. Creio que daqui uns 5, 10 anos seremos a sexta população mundial com maior número de pessoas maiores. Os estudos que fazemos mostram que mais de 90% das violências que se fazem às pessoas maiores se fazem dentro das famílias. Então, é um problema. E temos que saber claramente, em Brasil, por exemplo, a violência contra maiores, contra meninos e contra mulheres, são de notificação compulsória, se diz assim, obrigatória por os serviços de saúde. Um outro ponto que me gostaria de tratar com vocês é essa ideia que a violência tem um patrão ao mesmo tempo que ela não é reconhecida de todas as formas, ela tem um patrão estrutural. Quer dizer, às vezes temos uma ideia, no melhor aqui em Argentina, não, porque as taxas, por exemplo, de homicídio, de causas externas aqui, são muito mais baixas que em Brasil. Mas em Brasil, quando você vai conversar, por exemplo, com um periodista, ele te pergunta logo se, mira, se não está subindo exponencialmente as taxas de violência, se não está crescendo a criminalidade, também exponencialmente. E o que nós outros observamos é que há sim, às vezes, crescimento. Por exemplo, em Brasil, as taxas de causas externas subiram muito na década de 90, e na década de 80, e na década de 90, mais ou menos se estabilizaram, e agora há uma tendência de baixa. Pequena, pero há. Mas a sensação da população é como sempre a coisa está crescendo. Não? Então, eu diria isso, se não há um fator potente que provoque câmbios, a quantidade de mortes violentas em determinado país, província, município, são previsíveis. Os números e as taxas variam muito pouco de um ano para outro. As áreas violentas, através da história, vamos vendo isso, são sempre as mesmas. Ano tras ano, quando não há intervenções coordenadas e impactantes para que diminuam. Houve intervenções coordenadas e impactantes naquele sítio. E aí vamos ver, por exemplo, o Rio, que está fazendo intervenções coordenadas
sobre a questão dos homicídios, houve uma barra em várias áreas, mas de maioria mesmo, barras de 60%, 70%. Há sítios que depois das intervenções não houve um homicídio. Então, é possível. Pero se não se hace uma intervenção, a tendência é continuar igual. Então, se é possível ter uma probabilidade, por exemplo, tenho dados de los anos 2000, tenho dados de los anos 2010, e as taxas são mais ou menos semelhantes, isso permite previsão. Portanto, permite prevenção. Quando há cambios bruscos, é muito importante buscar os fatores que estão provocando isso. Dou exemplo de Brasil, porque é o que conosco mais. Nesse momento, estamos aumentando a quantidade de homicídios em cidades do Nordeste. Não todas. Algumas. Por quê? Não? Então, isso é necessário. Não temos estudos, todavia, que explicam por quê. Outro ponto que é importante, que é estrutural, é que os homens, em todos os períodos históricos que se conhecem, são os grupos que mais morrem e que mais matam. Em todas as sociedades, os homens, jovens e pobres, são as vítimas e atores preferenciais. Isso, saber isso, significa ter uma ideia de onde há que focalizar as ações de prevenção, os cuidados e etc. E eu repito a palavra de Hannah Arendt. Esses sítios estão dramatizando as causas. A violência ali está dramatizando as causas sociais que levam a essa situação. Eu já falei um pouco disso, não? Que do século XVIII até o século XX, a Europa barrou totalmente as taxas de homicídio, que, como dito, o homicídio é o indicador mais importante para grandes estudos, macroestudos, que vão mostrando tendências em relação a determinado fenômeno. Né? Hoje, em la maior parte do mundo, cai o número de guerras. Hoje, as maiores manifestações de violência são de terrorismo. Isso está muito ligado a essa divisão antiga que tinha da Guerra Fria entre os países de leste e os países ocidentais. Não? E que o inimigo era muito mais fácil de dizer quem era. Hoje, o inimigo é muito mais difícil de vencê-lo. É uma nova forma de violência que está muito pouco estudada. Eu, por exemplo, não tenho uma reflexão. Eu leio coisas, mas não tenho uma reflexão formada sobre o que está passando hoje. Né? Por isso, eu digo aqui, no final, que a violência é insidiosa, cambia de forma, mas está sempre presente em a sociedade. Ou seja, não vamos terminar com ela. Aqui, padrões de causas externas na América Latina. América Latina tem elevadas taxas de homicídio e mortes em trânsito, e baixas taxas de suicídio, em alguns países mais que outros.
Argentina, por exemplo, as taxas de suicídio são mais elevadas que de homicídio. Não? Em Brasil, as taxas de suicídio, há sítios onde o fenômeno é muito concentrado e muito forte. As taxas de suicídio estão, por exemplo, entre 3,5 e 4 por 100 mil habitantes, o que é considerado baixo. Mas mirem aqui as taxas de homicídio. No mundo, a taxa média é de 6 por 100 mil. Aqui temos um. Eu coloquei um ranking, um listagem. Não? É primeiro Honduras, segundo Venezuela, Salvador, Guatemala, Colômbia, que já foi o primeiro, teve uma redução muito importante, não? Porto Rico, aí vem Brasil, e são dados de 2012. Brasil diminuiu para 23 nesse momento. Está, como eu falei, está diminuindo. México, a tendência é de crescimento. Paraguai, Uruguai, Argentina está em lugar 19, com a taxa mais baixa que a média mundial. E Chile, que é a América Latina, tem as taxas mais baixas. Isso, como eu falei, é um padrão. Podemos ver que uns vão aumentando, outros vão diminuindo, mas não é algo assim abrupto, que aconteceu algo que, de repente, a Argentina vai ter 25 homicídios por 100 mil habitantes. Não vá. Espero. Perdona que vou dar exemplos de Brasil para falar de padrões, porque eu creio que é importante mirar isso. Por exemplo, temos sempre as taxas elevadas de mortes violentas. É um padrão brasileiro. Hasta o início, eu creio que até 2005, a primeira causa de mortalidade no país era as enfermidades cardiovasculares, e a segunda era a violência. Isso começou nos anos 80. E nesse momento, a primeira é as cardiovasculares, a segunda são as neoplasias, e em terceiro lugar está a violência. Então, o Brasil tem um padrão elevado de mortes violentas. E quando estou falando de mortes violentas aqui, estou falando de homicídios, estou falando de chamados acidentes, que nunca sabemos se é acidente ou violência, e também aqui entram os suicídios. Pero há muitas diferenciações internas entre os municípios brasileiros e dentro dos municípios. Há áreas muito pouco violentas. Por exemplo, temos municípios no sul que quase não têm homicídio. Aí há essa diferenciação interna e concentração dos municípios de homicídios nas grandes cidades. Vou dar os dados. Mas há uma dispersão no país dos acidentes de trânsito. Cidades pequenas, cidades do norte do país, onde há movimento, cidades de fronteiras, tem muitos acidentes de trânsito e de transporte. Então, ao contrário do homicídio que se concentra, para os acidentes há uma dispersão. As taxas de suicídio são baixas. Mas onde elas são maiores, são mais grandes, é em os municípios com menos de 100 mil habitantes. Sabeis que no Brasil há cidades com
São Paulo tem 16 milhões, não, com o Grande São Paulo, Rio de Janeiro com 8 milhões, então temos cidades muito grandes, mas a concentração de suicídio está em cidades pequenas. E também temos uma concentração das mortes violentas por armas de fogo. Aqui, exemplo disso que acabei de falar. Por exemplo, em 2008, temos 5.565 municípios no país. Em 1812, não houve nenhum acidente de trânsito. Então, quando falamos de violência, de acidentes, não é alguma coisa, não podemos mirar o país como se fosse algo homogêneo e igual. Em 2.633 não houve nenhum homicídio. Em 3.382 não houve nenhum suicídio. Claro, em todos os municípios há violências. Sobretudo, e eu chamo a atenção, as violências interpessoais e intrafamiliares que se criam nas encontros e mentalidades tradicionais. Metodologicamente, para estudar violência, há que analisar sua especificidade. Por isso, eu falei desse ponto atrás. Não podemos falar. Quer dizer, claro, podemos fazer um mapeio de como se comportam as causas externas da violência na Argentina. Mas, para analisar e para actuar, há que estudar os sítios concretos. Quais são as expressões de violência que estão presentes aí, para que a atuação ser uma atuação eficaz. Por isso eu digo aqui que muita gente quer explicar, por exemplo, a violência por la pobreza. Há muitos teóricos, os americanos se enganaram muito quando faziam uma relação, não? Porque morrem muito os pobres, se prendem muito os pobres, os jovens e etc. Não? Pero, por exemplo, no caso de Brasil, temos estados que são dos mais pobres. Por exemplo, o estado de Sergipe, o estado de Rio Grande do Norte, são dos mais pobres. As taxas de causas externas, de homicídios, de suicídios são muito baixas. E no mesmo Nordeste, em Alagoas, temos taxas altas e crescentes. Em Pernambuco temos taxas altas e crescentes. Então, há que ver onde estão os rincones. Ayer comentava com o Hugo que o Ministério da Justiça começou agora a fazer uma chamada pública, como disse, uma convocatória pública para investigadores estudarem os municípios onde se concentram os homicídios de pais. Mas é muito bom esse estudo, porque vai ser um estudo, ao mesmo tempo, epidemiológico e qualitativo. Não? E isso, obviamente, isso vai ajudar a melhorar os indicadores para a atuação. Então, metodologicamente, eu gostaria de chamar a atenção que há que ver a história cultural do sítio. Por exemplo, eu falei de Alagoas. Alagoas sempre foi um estado que o Brasil chama coronelismo. Não sei como decide isso aqui, mas havia os grandes que mandavam, os grandes engenhos. As grandes fábricas de açúcar, de álcool, etc., um grupeiro
que se reunia e tinha tudo, não? E que mandava. Então, são lugares que tinham história, que a violência é profunda, que faz parte do contexto. E se isso é profundo, se naturaliza na cultura, a gente se crê que matar um e outro é normal. É difícil falar isso, mas há. Então, a história, a economia, a política, a vida comunitária e também a dinâmica das opções individuais, ou seja, as subjetividades que estão marcadas pela cultura, que estão marcadas pelas estruturas locais, mas que também têm responsabilidade sobre o que fazem. Aqui, me gostaria de chamar a atenção para o câmbio da violência. Há um autor, que eu não sei se por acaso já li isso, quem trabalha com violência, que se chama Michel Yevyorka, é um francês. Ele tem muitos livros sobre a questão da violência, e ele vai mostrando como, com a história, como as expressões de violência se cambiam. Por exemplo, nós outros vivemos, nesse momento, em um mundo que cambiou totalmente o conceito de tempo, de espaço, de forças produtivas, de ideologias, de identidades, de comunicação. Temos uma velocidade grande, inclusive do conhecimento, das notícias do mundo. Então, a violência que vamos vendo, cambiando, ela não está fora da sociedade. Não? Eu costumo dizer para meus alunos em Brasil, não vem um diablito e põe a violência aqui em Brasil. Não, ela existe por nós outros mesmos. Ela é fruto de nossa cultura, é fruto de que hacemos do que não hacemos, e deveríamos fazer. Não? Então, esses câmbios revolvem as entranhas da sociedade e uma espécie de contrato social, quer dizer, temos determinadas formas de viver. E os câmbios que vamos tendo, de certa forma, fazem uma ruptura com esse contrato, né? Uma polarização, e que nós outros vamos vivenciando e, ao mesmo tempo, observando como isso se cambia. Por exemplo, uma forma hoje muito séria de violência, não temos estudos sobre isso, mas eu sei que é, ela na internet, se acabar, por exemplo, com a fama de uma pessoa, se colocar hechos que a pessoa não disse, se colocar, magnificar os hechos, não? Isso, temos que contextualizar e trabalhar com isso como formas de comunicação social em que a violência muitas vezes está presente, não? E muitas vezes é criminosa. Com certeza aqui em Argentina, e na área da justiça, já se trabalha com isso, porque em Brasil, sim. E estão buscando cada vez mais formas, não de proibir a comunicação, mas de ter algum patrão, alguma regulação sobre isso. Mas também vivemos câmbios positivos que podem nos ajudar a melhorar nossas sociedades, a melhorar a violência. Por exemplo, na área dos direitos individuais, sociais, culturais, em que as pessoas, por exemplo, ano passado fizemos um estudo com... Lá chamamos os LGBT, como se chama aqui, sabe?
público LGBT, os gays, todo esse grupo. Não? E você vê que há uma história de conquista, de busca, de regulação, de estar presente no aparato do Estado. Não? Em Rio de Janeiro, por exemplo, há uma secretaria municipal que trata de direitos desses grupos. E eles dão curso aos policiais sobre a forma de atuar, abrindo a parte da Polícia Civil e Polícia Militar em Rio, vão ver cursos para como tratar a população. Então, essa conquista de direito, ao mesmo tempo, faz que as pessoas reconheçam com mais facilidade as violências que se cometem contra elas e busquem melhor se posicionar na sociedade. Né? E também vivemos hoje uma sociedade muito mais informada por a ciência e tecnologia, uma sociedade muito mais crítica. Então, isso que estamos dizendo, por exemplo, que a violência não é algo que é assim uma curva, que sube e desce cada dia, isso são logros que temos dos estudos epidemiológicos e que servem, por exemplo, em Brasil, servem para os sociólogos, para os psicólogos, servem para o personal de segurança pública. Por quê? Porque temos bancos de dados confiáveis na área de saúde. Então, temos muito mais capacidade de falar das coisas com dados, com informações, não? Com uma reflexão mais profunda. Que, assim, por outro lado, há uma confluência de fatores que fazem hoje na sociedade mais insegura. Por exemplo, o descrédito nas grandes ideologias. Não? Isso vem desde os anos 60, que tanto o positivismo como aquele marxismo ortodoxo, mecanicista, caiu em descrédito. Não? Então, hoje, como essas ideologias não nos dizem aqui é certo, onde está a direita, onde está a esquerda, é muito mais difícil para nós outros nos ubicarmos nessa sociedade. Não? É descrédito, por exemplo, nos partidos políticos. Tanto em Brasil como aqui, todos os taxistas, que o taxista, o remis, que tomei, hablam de los políticos todo el tiempo, no vale nada. E los partidos políticos, muito menos. Não? É descrédito, não sei aqui na Argentina, porque aqui os sindicatos têm uma força muito grande. Em Brasil, há descrédito imenso pelos sindicatos, que buscam somente os seus interesses. Das próprias universidades, muitas vezes, se descrê de que a universidade traz para a sociedade. Não? A Igreja Católica, agora com o Papa Francisco estamos no céu, não? Não somente os argentinos, os brasileiros também. Nos gusta muito o Papa Francisco. Pero houve uma queda muito forte da Igreja Católica, não? Para os cultos exatamente que pregam que? Que pregam uma religião muito mais próxima das pessoas, uma religião que ajuda as pessoas a subirem a sua vida. Eu não tenho emprego, agora tenho. Eu não teria uma empresa, agora eu tenho. Abrir a televisão, não sei, em Brasil, pelo menos, está dentro dessas religiões, de certa forma, oportunistas, né? Aumento das desigualdades econômicas,
muitas vezes não dentro dos países, porque em geral, por exemplo, os países da América Latina, a desigualdade caiu um pouco, mas no mundo, poucos têm quase, poucas pessoas, é dono de Google, é dono de Microsoft, Warren Buffett e etc., caso que tenha a mesma quantidade de dinheiro, a metade da humanidade. Então, vemos uma concentração de desigualdade, não? Um processo de secularização sem precedentes. Eu não sei aqui, mas no Brasil, quase nada, mesmo que se diga católico, vá à igreja, mientras as igrejas evangélicas estão lendo, não? Porque juntam os interesses materiais e espirituais. E presença de novas tecnologias da vida. Por exemplo, na quantidade de coisas da área de saúde que está modificando, a reprodução assistida. Há uma quantidade de coisas que hoje coloca, por exemplo, problemas. Coloca o problema, não quero dizer que seja malo, de ética pela vida. Pelo menos aqui na América Latina, há alguns fatores que conhecemos que aceleram a violência nas sociedades atuais. Aumento do consumo de drogas ilegais. Hoje, por exemplo, não sei aqui, mas no Brasil está uma discussão muito forte de discriminação das drogas, porque a maioria, estava lendo a hora uma notícia, creio que 57% das pessoas que estão nas prisões são pessoas que portam pequenas quantidades de drogas e estão presas, que não deveriam estar. Disputa de poder entre narcotraficantes, sobretudo quando usam armas. Colapso do sistema de segurança pública, quer dizer, isso, eu falava de Alagoas, Alagoas se junta, é histórico de violência com o colapso de segurança pública. Aumento de desemprego, sobretudo de jovens, quer dizer, grupo de risco maior, aumento da população que se diz ni trabalha, ni estuda, ni busca emprego. Colapso de fatores dissuasórios e de consenso. Quer dizer, quando a sociedade não tem forças em ela mesma para buscar o consenso necessário para as causas justas. E se diz muito que a América Latina, um dos fatores de aumento da violência, eu não falei disso, mas a América Latina é a região do mundo com maiores números de homicídios. América Latina como um todo. Se habla de urbanização acelerada, não acompanhada de políticas de proteção social, de equipamentos públicos e de emprego. Em Brasil, por exemplo, 27 municípios, que correspondem à metade total de municípios do país, possuem 25% da população do país. E tiveram 50% das mortes violentas em 2020. Os 224 municípios com mais de 100 mil habitantes concentram 62,1% de toda a mortalidade violenta. Quer dizer, há uma anomia, há uma convulsão interna nesses sítios. Isso é uma história de 200 anos de violência em Europa. E ele coloca nos grandes fatores que fizeram diminuir a violência na Europa.
Integração da classe trabalhadora e da cidadania. Acesso à educação formal. Eu tenho uma frase que quando as pessoas aprendem a dialogar, eles se hacen na escola formal, é, não necessita ter uma arma na mão. Inserção de los jovens em empregos formais. O estado de bem-estar social. Intervenções de coesão e de coesão, quer dizer, a segurança pública. Pero ele disse que muito mais fizeram para diminuir as taxas de homicídio em Europa, a integração da classe trabalhadora em la cidadania, o acesso à educação formal, a melhoria de padrões de vida do que a polícia, do que a segurança social, aun que a polícia haja parte do Estado democrático. Aqui, uma coisa que é endêmico, pelo menos, eu digo, eu poderia dizer em muitos países, não sei se aqui, é uma corrupção endêmica, não? Quer dizer, está aí e continua. Estamos tentando em nosso país, é a ser agora uma limpeza, não? Manos limpias, pero é difícil. Uma impunidade sistêmica, sobretudo de aqueles que são mais corruptos, uma competitividade excessiva, um consumismo exagerado. Né? Terminando, desde que alguma palavra está em português, por exemplo, em. E eu queria dizer que minha computadora, eu pongo N, lá N e me corrija para N. Então, é uma dificuldade. Na sociedade contemporânea, a violência social e a delinquência têm um caráter primordialmente econômico e apolítico. Isso é um. Esse Yves-Orcard, que eu acabei de falar, esse francês. Ele mostra muito a diferença, por exemplo, dos anos 60, em que os jovens entravam na luta, inclusive na luta armada, na luta política, para cambiar, por exemplo, os países da América Latina. A violência que temos hoje não tem nada a ver com isso. É uma violência tradicional, é uma violência de interesse. É uma violência que o traficante quer ter mais que o outro quer ter mais, que o outro manda matar seu concorrente e etc. Não? É uma violência apolítica. Aunque as soluções tenham que partir da política, das leis, do Congresso, não, de Assembleia de Deputados, Senadores e de los governos, muito mais que da polícia, temos que entender que também as instituições de segurança pública fazem parte da democratização. Não sei se sabeis disso, mas a polícia foi criada quando foi criada no Estado moderno. Na época, era o governo e a polícia. Mas a polícia incluía a justiça, a fiscalia incluía tudo. Então, tratar da segurança pública é tratar dessa justiça necessária para coerção de aquilo que entendemos que não se consegue com a coesão da política. Né? A diminuição da violência passa por muitas soluções, algumas globais. Eu chamo a atenção aqui, por exemplo, a
tráfico de armas, que nosso país, há grupo de jovens traficantes com armas muito potentes, que vêm dos Estados Unidos, vêm da Rússia, vêm de outros países, não? Aliás, se produz também arma. Parece que há uma fábrica em Rio Grande do Sul de arma. Mas a maioria vem de fora, sobretudo essas armas de guerra, AK-47. Eu sabia até os nomes dessas armas. Mas veio por na televisão. A solução não é somente em Rio de Janeiro, em São Paulo, é uma solução das fronteiras, é uma solução global. Tráfico de drogas. Sabeis que o primeiro negócio do mundo é o petróleo. O segundo é o negócio de armas. O terceiro é de drogas. É no mundo. Então, não é aquele pobrezinho da favela de La Maré, que é cerquita de Navio Cruz, onde trabalho, que vai cambiar o tráfico de drogas. Isso exige soluções globais. Há gente que pensa nisso. Há outras que são de âmbito nacional, por exemplo, a questão de nossas fronteiras. Outras são locais. Todas têm que ser orientadas por estudos que levem em conta a economia, sociedade, a microsociedade, a questão das famílias, da escola, das instituições e também da subjetividade. Meus amigos, eu termino com algo que falei durante essa conferência, que para mim, o mais importante quando eu estudo a violência é o que fazemos para aumentar a cidadania de todos em nossos países. Porque é isso que nos dá oportunidade de diálogo, de nos reconhecermos humanos junto com outros e trabalharmos juntos para o desenvolvimento do país. Graças. Buenas tardes. Yo quisiera preguntarle si tienen alguna hipótesis de por qué los suicidios se dan más en las áreas pequeñas de Brasil. Mira, ese es un punto que estamos trabajando en ello, ¿no? Pero además de áreas pequeñas, el suicidio en Brasil está muy concentrado en el sur, onde há uma migração alemã muito forte, muito grande. E não sou eu que estou dizendo isso. A Organização Mundial da Saúde, nesse documento que falei, do informe de violência, diz que em todo o mundo, a população caucasiana é a população onde há mais suicídios. Ademais disso, quer dizer, dentro dessa mesma hipótese, há uma ética de trabalho muito forte. Por exemplo, uma cidade pequena que estudamos, que tem as taxas de homicídio muito baixas, tem taxas de suicídio altas. E quando conversamos com as pessoas sobre suicídio, elas dizem que os jovens e as pessoas praticamente não têm tempo para lazer, para recreação, para tudo. Então, são sociedades, são grupos que estão muito cerrados em si mesmos, têm muito pouca abertura para,
enfim, para outros, para trabalhos comunitários, etc. Só para dar um exemplo, as mais baixas taxas de suicídio em Brasil estão em Salvador, hablando de capitais, Salvador e Rio de Janeiro, que são cidades muito cosmopolitas, muito abertas, em que as pessoas têm a ética do trabalho, que também é uma tonteria dizer que não se trabalha nesses lugares, não? Pero têm uma vida muito mais aberta, com muito mais possibilidades. É, em pessoas maiores encontramos muito isso. É, verbos que diziam que perderam o sentido da vida, que já não trabalham, já não são dueños de sua própria casa, que os filhos mandam em eles. Então, assim. Um forte aplauso pediria para a Daniela. Graças a Hugo, em tua persona na universidade, e a vós outros de estarem aqui ouvindo-me todo esse tempo. Graças.